Já estamos de volta com o programa da comunidade, falamos juntos. E o que a gente vai trazer agora, Emerson? Isso, você tem uma notícia aí. É, fica ligado aí que a gente vai trazer polícia, a ronda policial do programa começa agora. Um jovem de 18 anos foi executado com 6 tiros de pistola. Sabe onde foi, Emerson? Sim. Lá na zona oeste da capital. Foi ontem à noite. Os criminosos fugiram do local. Quem traz os detalhes pra gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Juscelio. Foi isso mesmo, o assassinato ocorreu no fim da noite desta segunda-feira aqui na Rua do Porto, na área da Compensa 2, na zona oeste de Manaus. A vítima, um jovem de 18 anos, Lucas Maquiné de Souza. Segundo informações de policiais militares da 8ª SICOM, o Lucas, ele caminhava aqui pela Rua do Porto com mais 2 jovens. Quando chegou aqui nesse ponto, ele foi surpreendido por 2 homens que estavam em uma motocicleta e armados com uma pistola calibre 380 mm. Os criminosos efetuaram pelo menos 6 tiros contra a cabeça da vítima, que morreu aqui neste lugar. Ainda há marcas de sangue, marcas da violência aqui na área da Compensa 2. A polícia não soube informar a motivação nem sobre os suspeitos desse crime, que fugiram sem serem identificados. A delegacia especializada em homicídios e sequestros abriu um inquérito para apurar o assassinato. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. 6 tiros no jovem de 18 anos e que, segundo informações preliminares ali da vizinhança, era usuário de drogas. A polícia não diz para não antecipar informações do inquérito policial, mas a gente sabe que isso aí com toda certeza é acerto de contas por causa do tráfico de drogas. Olha, Márcia, mais informações de polícia. 2 pessoas foram presas com drogas no porto de Manaus nesta segunda-feira. A droga vinha do município de Japurá e a polícia, né, chegou até eles através de denúncias anônimas. Confira a reportagem da Meixa Pian. No vídeo, é possível ver o momento em que a polícia encontra a droga. Eurico de Lima Barbosa, de 55 anos, era prático de uma embarcação e foi preso em flagrante por policiais do DENARC. Com o suspeito, foram apreendidos 7 tabletes e mais 3 porções grandes de maconha do tipo skunk. Os 10 quilos vieram do município de Japurá. Já Eurismar de Souza Lima, de 45, era o comandante do barco e, durante a abordagem, ele apresentou uma identidade e habilitação para conduzir embarcação. Ambos documentos eram falsificados. As investigações iniciaram depois do DENARC receber denúncias de que uma embarcação estaria trazendo drogas para a capital. Ao chegar no porto de Manaus, os policiais foram recebidos por uma equipe da Marinha do Brasil, informando de que já havia uma denúncia contra o comandante da embarcação por uso de documentação falsa. A polícia agora quer saber qual seria o destino da droga em Manaus. Vamos identificar quem remeteu e quem iria receber essa droga aqui em Manaus. E essa droga, ela iria provavelmente abastecer as bocas de fumos aqui da capital, né? Essa droga está avaliada em R$40 mil. Eurico foi autuado por tráfico de drogas e Eurismar vai responder por uso de documentação falsa. Os 2 foram levados a uma audiência de custódia no Fórum Enoque Reis. É importante a participação da população ligando para o 92, código de área, 99415-0129. É o disco de denúncia do DENARC, exclusivo para narcotráfico. Então, você que mora na fronteira, que mora em Tabatinga, Japurá, Maraã, Santo Antônio de Içá, Tonantins, que queira fazer a denúncia, também pode. Pode fazer via WhatsApp, SMS ou ligação. Se você souber de alguma embarcação que está descendo com droga, queira denunciar, não compactuar com isso, ou se você está na embarcação e está vendo que tem um traficante dentro, pode fazer essa denúncia que nós com certeza faremos a abordagem e a apreensão dessa droga, evitando que ela chegue na casa dos senhores. Então, assim, é preciso que haja confiança da população para que o trabalho do DENARC continue. Olha aí, provavelmente isso não é a primeira vez, né? Não. Provavelmente, né? Avaliado em R$40 mil. R$40 mil. E olha, tem uma característica que a polícia, que ajuda muito a polícia em investigação, para saber a origem da droga. Você está levando aí a embalagem dessa droga que foi apreendida ali no porto?
e me lembrou a droga de ontem, lá de Parintins. Você lembra que nós trouxemos ontem notícias lá de Parintins com o Tadeu de Souza, onde um homem foi apreendido com 3 bolas de drogas também, exatamente igual a essa que a gente está vendo aí. Ela estava embalada dessa mesma forma, que a gente não vê normalmente embalada redonda assim. A gente vê assim, comprida, com algumas imagens declarando ali, às vezes, né? É, de qual é a bandeira que está vindo, às vezes vem com as cores da bandeira da Colômbia para identificar que está vindo da Colômbia. E isso aí identifica a origem dessa droga que foi presa no porto e também pode ter alguma relação com aquela droga que foi apreendida lá em Parintins, com o Tadeu de Souza, que ele trouxe ontem para a gente. Agora, como é importante a denúncia anônima. Né? Como é maravilhoso. É imprescindível essa denúncia. Você pode fazer as suas denúncias sem se identificar. Você que você viu aí o delegado falando, né? Você pode, se você vê um traficante na embarcação, se você vê algo estranho, denuncie, porque isso aí é louvável, né? E graças, olha, depois, que alguém denunciou. E olha, depois que os policiais da Delegacia de Repressão ao Narcotráfico, né, receberam essa denúncia de que estava chegando uma embarcação com drogas, eles não dão muitos detalhes. Aí o DENARC teve que revistar todas as embarcações e, por último, chegou nessa que era pequenininha, estava ancorada lá já e ninguém nem imaginava que essa embarcação estivesse com drogas lá dentro. Foi encontrada já presa, ancorada num barco de linha. Então, é extremamente importante a denúncia anônima. Você que sabe a origem, sabe onde é que está a droga, não precisa se identificar. Tem o 181, que você não precisa dizer o nome, não precisa dizer nada disso. E tem o WhatsApp também do DENARC, para você poder colaborar com esse trabalho da polícia. Porque a polícia, apesar de ter ali aquela força de vontade, aquela coragem de ir de encontro ali ao criminoso, de ir de encontro ao tráfico de drogas, tem lugares que eles escondem que a polícia não consegue identificar. Então, é importante ter a ajuda realmente da população. 12 horas e 25 minutos. Em novembro do ano passado, nós trouxemos aqui no nosso programa da comunidade a morte, né? Trouxemos as informações da morte de Elias França, de 39 anos. Ele foi encontrado assassinado por estrangulamento dentro da casa dele e a suspeita era de latrocínio. E a polícia conseguiu, né, prender o autor do homicídio, né, e apresentou hoje o acusado. E o nosso repórter policial Juscelio Paiva traz todos os detalhes na tela. Olha só, Emerson, o doido Felipe Reis de Araújo, ele foi apresentado aqui na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros e, segundo a polícia, foi ele quem matou o cozinheiro Elias de França Farias. O crime foi em novembro do ano passado na Zona Norte aqui da capital. A polícia divulgou também esse vídeo aí que aparece o Felipe levando uma televisão e, segundo a Polícia Civil, essa TV ela foi levada no dia do crime. Quem vai passar mais informações é o delegado Juan Valério, aqui da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, porque o Felipe, segundo ele, ele era garoto de programa, delegado. Isso, assim ele se intitula, inclusive ele fala que cobrar por cada programa R$200, e o fato todo se deu que após o primeiro programa, a vítima o chamou para outros programas e tinha uma dívida aí de aproximadamente R$600. Essa dívida foi cobrada num programa que ocorreu posteriormente, não foi pago, iniciou-se uma discussão e segundo o autor do fato, né, ele desferiu um golpe de mata-leão, que a vítima desfaleceu, ele amarrou a pessoa e pretendia cometer alguns furtos, né? Só que, no entanto, ele optou aí por cometer homicídio, né? Ele poderia ter findado a execução ali, cometido só o furto, né? E aí ele amarra um fio, né, de passar roupa no pescoço da vítima e o mata enforcado. Apesar dele falar que ele não tinha intenção de matar, que ele não fugiu, ele queimou todas as suas vestes e ele utilizou o local do crime até para dificultar a localização dele. Porque apesar de nós termos as imagens, não aparece o rosto porque está encoberto pela televisão e foi todo um trabalho de investigação ao longo do final do ano, né, para identificá-lo. Conseguimos ter informações de que ele já frequentava a casa, né? É um tipo de crime que é difícil que nós evitemos, até porque a própria vítima levou o seu algoz para sua residência, né? Não foi um crime por intolerância de gênero ou por homofobia, até porque o autor se relacionava com a vítima, não foi relatado nada nesse sentido. Muito obrigado ao delegado Juan Valério. Além desses crimes, o Felipe ele já responde na justiça por um roubo e deve ficar agora à disposição da justiça. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. Olha só, né?
Mais um caso que a gente vê aí de débito. O homem faz programa, deixou a conta aumentar, acumulou o dinheiro. O cliente, supostamente aí que era o Elias, não tinha dinheiro para pagar e acabou acontecendo essa situação. Absurdo, né? É, e mais 600 notícias... R$600. É, R$600. E mais notícia de polícia. Márcia, na manhã de hoje, um corpo de um homem ainda não identificado foi resgatado pelo corpo de bombeiros. Foi lá nas proximidades da Manaus Moderna. Quem foi lá conferir e traz os detalhes pra gente aqui na tela foi a nossa repórter Priscila Mello. Priscila, conta pra gente. É isso mesmo, os bombeiros foram acionados ainda nessa segunda-feira para fazerem buscas por uma pessoa que estava desaparecida no local. Foram feitos mergulhos onde ele teria sumido, segundo as testemunhas, mas não foi encontrado. Já na manhã de hoje, uma moradora do local ligou mais uma vez para os bombeiros porque ela teria sentido um mau cheiro de um corpo que estava em estado de decomposição. Até amanhã de hoje, a vítima não tinha sido identificada e foi levada para o Instituto Médico Legal. As causas da morte ainda vão ser investigadas. Priscila Mello para o programa Agora. Agora é complicado. Obrigada, Priscila Mello. Obrigado, Priscila. A gente vê aí mais um caso de um corpo que infelizmente foi encontrado aí. A polícia vai investigar a situação para saber quais foram as causas da morte. Mas a gente vê aí que pode ter sido afogamento ou pode ter sido um assassinato. Ninguém sabe ainda, a polícia vai investigar. É isso mesmo, Marcinha. Amanhã, é quarta-feira, estarei lá no bairro Gilberto Mestrinho, né? Gilberto Mestrinho, com um quadro Na Minha Casa Agora, com muitos prêmios da Loja de Variedade, Salmo 91, tudo isso ao vivo. Ao vivo. E o Bruno estará ao vivo aqui com no a gente, estúdio. Aqui no e na quinta eu volto. E na quinta você volta. Seja muito bem-vindo sempre. A gente vai encerrando o nosso programa da comunidade com essa vinheta linda, linda do Na Minha Casa Agora, que tem amanhã, viu? Um grande beijo pra você que tá aí do outro lado. A gente encerra o nosso programa da comunidade com imagens da nossa ronda policial e amanhã tem muito mais, viu? Beijo, Emerson, até amanhã. Um beijo, Márcia. A gente fica por aqui. Um grande beijo. Tchau. Tchau.